of tomorrow. Welcome to the magnificent new chapter that is about to unfold in the legendary land of Brazil. Várias lojas, onde tem vários tipos de alimentos que você quiser, tipo, tudo, basicamente tudo. Comida japonesa, salada, hambúrguer, massa, sorvete, comida mexicana, doce, fruta, qualquer parada, basicamente qualquer parada que você quiser comer, tem aqui dentro, de vários preços diferentes, tudo pago em pearls, que é a moeda daqui da Tomorrowland. Então, você também pesquisa, vê o que vale a pena em questão de porção também, porque às vezes a porção de uma coisa é maior do que da outra, então a galera fica vendo qual das barraquinhas dá a melhor porção para valer mais a pena e a comida sustentar melhor. DJ! Mas gosta assim, vai, um beijinho pro Zé Calcado. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Vai, um beijinho pro Zé Calcado. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Vai, um beijinho pro Zé Calcado. Obrigado, Brasil!